Maria Fernanda, você é bem de azar mesmo. Ah. Vai, vai. Puxa, pai. Nossa! Que tamanho? Ai, nego, escapou. Mano, pega! Nossa senhora, que tamanho. Pega a faca. Mano, aí, pai. Pai, dá uma pedrada nela, pai. Nossa senhora. Mano, que tamanho. Cadê a faca? Ah, pai, maior que meu pai. Guarda a faca. Não é fácil não, hein? Maior que a barriga do meu pai. Olha. Nossa. Pega, Maria. Aí. Ó. Aí, que lapa. Olha aqui. Dá mais de quilo, hein? Olha. Aí sim. Isso é pescadora, né?